pássaros. Son nome é Barry, we are going to visit now the birds' cave. Vamos voltar ver les grottes des oiseaux. Vamos agora mirar la cueva pelos pájaros. Ok pessoal, vamos agora visitar outra das rochas mais populares que temos aqui na nossa costa. Vamos visitar agora o verdadeiro, o único e o autêntico Arco Triunfo. So now we are going to visit now another special information that we are getting our
vou poder voar no terrestre que é especial, mas é para si, vou poder voar a origem do Unique, de Magnifique, Pila de Ré, Prato de Trinco. Com você, a toda das roupas mais populares que temos aqui na costa, vamos a mirar agora no verdadeiro e no único arco e no triunfo. Ok pessoal, vamos agora visitar a próxima gruta, é a gruta do Capitão. So now everybody, we are going to visit now the next cave. This one is called the Captain's Cave. Au moment, vous pouvez voir les prochaines grottes, s'appelle la grotte du Capitaine. Vamos agora mirar a próxima cueva, era la cueva do Capitão.